Vem cá, aqui. Velho, cão, eita! Olha aí, que couro é brabo. Por que isso é batata frita? Vai tomar isso, Raquinha. Tchau, Raquinha. Tem um cara assim. Essa batata frita. Acabou o jogo. Acabou o jogo. Meu amigo. Caralho, mano, tá no meio, velho. Nossa, olha, dá uma olhadinha na esquerda aí. Desafio. Galera, ó. Lobby novo, tá no chat, lobby gente. Novo, vou agradecer o menino que chego já. Mandou? Deixa eu pegar. Cabelo, Fugiu. Falei, querida.